quando eu fui para Neverland e Michael dizia: tio! Come on! Eu dizia para ele: Michael, eu não quero você. Você é meu ídolo, mas eu queria, sei lá, Ginaldo Timóteo. Faz mais o meu tio, Zélia Duncan. Mas é isso. Que vida a vida, vi muitas coisas. Mais do que Steve Wonder.